sei direito, galera. Tá tudo assim. E eu parei de olhar aqui pro vídeo, não sei nem onde é que ele tá mais. Mas não. Meu, eu vi um entrando lá naquele buraco lá ainda agora. Agora não vi mais não. Pois é, galera, o canal tá meio parado aí. Acho que o tempo tá pouco, viu? Mas eu fiz esse videozinho pra mostrar esse tatuzinho pra vocês andando aí. Eu vi outro ali atrás também que entrou num buraco. Tem uns cachorros latindo pra pular, não sei de quem é. Eu fui pra ali e perdi o tatu. Não sei pra onde ele foi. Pega a galerinha, tamo junto, é nóis.